Bento, Zona Alta. Marginais que estão a roubar criança. A população está chateada. A população está frustrada contra a polícia. Você cai em Angola, agora vejam como é que está acontecendo. A população está frustrada, a população. A população está frustrada, eu quero a criança. A comunidade está frustrada. E os jovens já entram na terceira, querem levar mais quatro crianças. Agora, a população está mal, está nervosa. Estão a guardar pessoas que roubam criança. A esquadra da terceira. É o lado da esquadra da terceira, cá no Lubito. Sim. Mas ele já foi apanhado, tá aí na terceira esquadra. Olá, pessoal. Lubito tem guerra. Estão a vir. Lubito tem guerra. Onde que já se viu isso, o ser humano rouba a criança? Agora a população tá nervosa. É que, mano, eu já falei, é matar todo gatuno, não é isso? Aqui tá confirmado, não? Vem. Os que vêm ali passam o caralho. Vamos aqui, porra. Os que vêm ali desse lado. Mas onde é que já se viu isso? Um ser humano rouba uma criança. Onde é que já se viu isso? Agora a população está nervosa. Que é isso, pá? Agora a polícia quer matar. Você que tiver... A polícia agora quer matar. A polícia agora quer matar! Isso é Angola? Olha agora o que está acontecendo! A polícia agora quer matar! Pessoal, o Bento tem guerra! Olha a polícia! Olha a polícia que dá tiro! Olha a polícia! Tá vendo? Tá vendo? Yeah. Olha a polícia que dá tiro. Olha a polícia que dá tiro. Atenção. Olha a polícia que dá tiro. No Bento tem guerra. Olha. O Bento tem guerra, pá! Entra! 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 Porra! Chega, caralho! Chega! Chega! Porra! As polícias são totalmente analfabeto, meu! Isso é Angola que se vê? Como é que as polícias dão tiro? Hã? Como é que as polícias dão tiro? Porra! Puxa! Capeta! Puxa essa merda! Onde é que já se viu isso? Que a polícia dá tiro! Onde é que já se viu isso? Que a polícia dá tiro! O problema é que você não pode fugir aqui! Entra! Vou te matar, você! Vai! Entra aí, entra!
Daqui. Vem! Vem! Onde é que a polícia daqui? Vai sentir que é bom! Você vem de aqui! Onde é que a polícia dá tiro? Veja só, pessoal. Isso é Angola que se vive. Estão trabalhando pelo MPLA, né? Porra. Vem me matar. Ih, caramba. Porra. Ô, pai, sai, você vai te furar. Oi, isso é Angola que se vive? Polícia! Então, não tem problema onde? Tá, puxa aqui.